Fala galera, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês. Quebrou novamente a travinha do varão do capô do Gol, tá? Vou mostrar aqui pra vocês como é que ela é. Eu tenho um vídeo anterior aí que eu mostro como é que ela fica. A fixação dela, vamos supor, vou mostrar aqui pra vocês. Ela vai entrar lá na lata nessa posição, né? Depois vou mostrar ali dentro. E esse pino aqui, ele vai atravessar toda essa região, ó. Ele é furado ali, ele vai atravessar lá pro outro lado. Ele vai vir para esse lado de cá. Na hora que ele entrar aqui, ele vai abrir essas travas, fixando ele na posição lá do capô. Vou mostrar para vocês agora. Tá aqui, ó. Ele entra o pino. Olha ele aqui como que ele é. Tá, ele entra lá e esse pino atravessa para dentro. Ele vai entrar. Tá, agora eu vou remover. Isso aqui é uma peça paralela, né? Original, nem fui atrás porque deve ser um absurdo. Peça de Gol quadrado tá um absurdo. Essa pecinha aqui custou R$1. Eu tenho outras aqui em casa, só que perdi. Tá em algum, tá guardado, né? Pode se dizer. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Presilha do Vareta Capô, R$87,94. R$1. Comprei 10 peças. Eu tenho um vídeo anterior, depois vou procurar ele. Ele mostra o prazo, o tempo que ele durou esse varão, essa trava, a presilha do varão. Eu creio que 2 anos aí é o prazo que ela suportou. Devido à temperatura do motor, ela ressecou rapidamente. Eu vou estar removendo, vou estar aplicando aqui a travinha, R$1, tá? Bem fácil a instalação. O chato aqui é só para retirar, mas aí que na manhã você consegue retirar ela. Valeu, galera.